ずしして皆さんお前の大事なアーメン。Marechal e Barcelona, faltando 5 minutos para acabar o primeiro tempo. Marechal 2, Barcelona 0. Mas como é que eles fizeram 3 passos? Quinta falta do Barcelona. Tem 4 cartões. Uma jogada mais 2. Não. Toma falta. Xuxa. Barcelona contra-ataque, pra cima, bateu, pra fora! Valeu! Tanto 5 minutos pra acabar o primeiro tempo. Marechal tá ganhando de 2-0. Tira a bola, número 9. Dá pra cima aí. Número 8, qual é? Tá bom. Assim, ó, tocou pro Choco, lançamento, chutou. Barcelona se defende. Colete. Volta pro goleiro. Suzinho. Suzinho com a bola. Ó, Mico. Vai pra cima. Falta! E é a quinta falta. Sexta falta. Falta de você. Falta. O número 7, Juliano, na cobrança. O Mário tá vendo a câmera aqui. Isso, é o atleta se mexe também. Não consegue pegar. O Juliano prepara a bola. Vai Juliano pro Marechal. Pode ser o terceiro gol. Ele toma a distância. Partiu pra bola. Bateu na trave! Travessão essa bola! No travessão, é lateral! O Barcelona bateu o goleiro Lucas. Começa, Diego. Lá vem o Marechal com o Juliano. Olha pra show. Lançado. Bonita. Juliano sai com ela. Maravilha. Bola lateral. Ele toca de lado com o goleiro Suzinho. Partiu pra bola, bateu. Tadeu pegou ela. Mas a Tadeu, hein? É a segunda que Tadeu pega, assim, de longe. Com o Suzinho. Suzinho vai arriscar. Bateu. Escanteio. Show. De lado com o goleiro.
pede. Ele pede falta, o juiz não dá. Tá Barcelona com a bola. Vem Barcelona, número 77. Olha aí, chegando o Barcelona. Tira a bola, Clayton. Barcelona vai pra cima. Barcelona, ataca. Falta pro Barcelona. Vamos ver! Vamos ver! A bola ficou de lado. Olha a batida. Fuzinha, perdi. Bola volta, Micha. A bola do Barcelona. Falta 48 segundos para acabar. Primeiro tempo. Vem Barcelona. Defende o Marechal e vai segurando o placar de 2-0 no finalzinho do primeiro tempo. Escanteio. Bola está cobrando. O Marechal vai se defendendo. Ficou de lado. Agora Rocha com a bola. A torcida do Barcelona incentiva. É 2-0 pro Marechal, mas o Barcelona vai pra cima! Faltando 20 segundos! Pra fora! Olha aí que toca no lado, toca o goleiro Suzinho. Ele lança a bola! Olha com ela! Vai, toma ele! Vai tocar no meio! Vai, Marechal! E o Barcelona não consegue. Faltando 5 segundos para acabar o primeiro tempo. Ficou de lado. Olha o Barcelona. Para fora. Borges do Barcelona. Barcelona com Borges. Elivelto. Hunter. Faltam 2 segundos. Fim do primeiro tempo. Barcelona está perdendo 2-0. Agora o segundo tempo. O Marechal vai ganhando de 2-0 do Barcelona. Corinthians! Jogada ensaiada do Marechal. Segundo eles é Corinthians agora. Vai Juliano. O Marechal continua com a bola. Barcelona toma a bola pelo meio. Vai arranca com a bola. Toca de lado. Barcelona chutou. Gol do Barcelona! Barcelona chega lá! Agora o jogo vai esquentar a pedido de tempo. Barcelona faz o seu gol. 2-1 pro Marechal e a torcida do Barcelona enlouquecida. Gol do número 9, Kailon Borges, a torcida enlouquecida na arquibancada. A nossa mesa aproveita aqui para fazer um lanchinho. Fala sobre o jogo aí, Rochinha.
Como é que vai ser esse jogo aí? Rochinho, coordenador da arbitragem ali, Cebola. O jogo tá encrespado. Vamos agora, falta só 8 minutos. É muito tempo. Placar 2-1 pro Marechal. Vamos voltar agora, a arbitragem manda voltar o jogo. Vamos lá, vamos continuar esse jogo aí. O jogo promete. Faltando 8 minutos e 20 segundos. Juliano bateu! Tadeu defende! Uma bela defesa de Tadeu. O chute de longe, Juliano. Escanteio para o Marechal. Olha só, lançada, Juliano bateu para fora. Opa, Tadeu com a bola. Ele toca. Juliano tomando meio. Vira a bola. Fica com o Suzinho, goleiro do Marechal. Ele chuta. Tadeu defende. Ele está experimentando direto de longe. Uma hora vai ser gol. Uma hora vai ser gol. O Tadeu está ligado. Olha, toca no meio. Está na frente. Está fora. É escanteio para o Marechal. Escanteio para o Marechal. Ele lança para Juliano. Pega a mão na bola. Para fora. Marechal tá ganhando 2-1. Barcelona não desiste, vai até o fim. Faltam 7 minutos. Olha o toque de lado, bateu. Escanteio pro Marechal. Faltando 7 minutos para acabar. O Marechal na frente. O Paulete. Ele toca de lado com o Suzinho. Suzinho vai pra bola, bateu. Esperto na defesa, o número 9 do Barcelona. Barcelona vai no ataque, o número 11, ele toca de lado, entregou a bola, vai bater, bateu, defendeu, e passa o jogo, Barcelona! Tylan Borges, ele estava ali, pronto para decidir, depois do chute fraco de Hunter, Tylan faz e empata o jogo, 2-2, o Marechal agora vai para cima porque não vai querer perder, o Barcelona vai para cima porque também não é mata-mata, vai agora para cima, com a bola, ele passa pelo primeiro, toca, Suzinho defende, olha aí, vamos passar na frente, falta, olha o time do River, ele está aquecendo, manda um alô para a câmera aí, olha o Blount, fala Blount. Jogo parado. Jogo parado, faltando 6 minutos para finalizar. Vai choque para a cobrança da falta. Falta mais um lance, olha só. Quase. Pode lá, Suzinho com a bola. Paulete com ela. Ele troca para o choque. Está de volta. Frente. O jogo esquenta 2-2. Placar apertado. Marechal com a bola. Barcelona rouba a bola no meio. Não roda de lado, ele toca de lado. Vai com o Cleiton do lado. Ele vai pra cima. Passa pelo primeiro, passa pelo segundo. Fica pro goleiro Suzinho. O Mikael com a bola. Ele toca lá pro Michel. Toca lá pro Choco. Pega o Diego Mora no meio. O Marechal vai tocando a bola. Tô no meio, olha, vai bater. Sobrou, Suzinho. Cartão amarelo, falta do Marechal. Cartão amarelo pro número 12 do Marechal. E é falta pro Barcelona. Cartão amarelo pro Alexandro Diego Mole do Marechal. O jogo tá bonito. Faltam 3 minutos para acabar. O placar é 2-2. Barcelona com a bola. O Barcelona não desiste. Na conta. O Soco vai cobrar o lateral pro Marechal. Toca com o Suzinho. Toca de lado. Ele vai bater, bateu.
aqui o antijogador. Olha a bola espirrada. Falta. Que ataque do Barcelona em cima do jogador Choco. Falta. A torcida do Barcelona incentiva a equipe. Fica de lado. O número 10. Fica de lado. Faltam 2 minutos para acabar o segundo tempo. O placar é 2-2. Marechal e Barcelona aqui no Enxutão. Mata-mata do Torcedor Jogo. Cobertura do Arte Jogo. Marechal com a bola. Faltam 2 minutos e agora é cronometrado. Clayton com a bola, bateu! Eu achei que tinha sido gol daqui. Mas não foi. Tirou tinta! Se bem que nem muita tinta tem a trave, mas tirou. Marechal na defesa, Suzinho. Goleiro. Ele toca de lado. Com camisa 10 do Marechal Diego. Ele vai tocar. Camisa 5 do Michael. Vai com a bola. Boa, Barcelona toma. A bola sai, cai com o Cleiton, vai sair. Falta. Continuidade do lance. Lateral pro time do Barcelona. Uma vencida. Vencida na mesa. Ah, sim. Toca de lado, joga pro Micha. Micha passa pelo gol, espaca no meio, cai. Não foi nada, lá vem o número 16 do Barcelona, ele vai tentar. Falta! Ele deu falta pra ele. É uma falta importante, faltando 1 minuto e 9 segundos. Uma falta importante pra equipe do Barcelona. E a torcida do Barcelona vai à loucura! 12 cartões amarelos no jogo. É um jogo com muito cartão amarelo, 12 cartões amarelos para os dois lados. Olha lá, o Barcelona se prepara para bater a bola. Borges na bola, ele toca de lado para cá, bateu para fora. O nome que nem mexeu na falta. Vem com a bola. Faltando 1 minuto para acabar. Diego com a bola. Ele toca no meio para Clayton. Ele toca de novo para Micha. Vai partir na bola. Tiro, Barcelona. É, o jogo tá uma loucura aqui. Micha toca de lado. De novo bola para ele. Paulete com a bola. Toca na frente para Clayton. E lateral pro Barcelona. O camisa 9. Ele consegue tirar a bola. O Borges. Então toca a bola de lado. Passa mais um na frente. Mais outro. Aí tocou pro lado. Solete. Ele vai pra cima. Olha lá. Passou por um, passou por outro. Falta do Barcelona em cima do Marechal. Falta perigosa. Muito perigosa. Em cima do Vinícius Paulete. Quem vai pra cobrança? Ele. Número 14, Ronivon Ribeiro. Ronivon Ribeiro vai para a cobrança. Paulete do lado. Autoriza o árbitro. Vai partir para a bola. Ronivon tocou de lado, tocou de novo. O Marechal teve uma chance enorme. O Mikael, ele errou. Falta 28 segundos para acabar. Aí, Mikael, chuta e gol. Bate em cima da defesa, é escanteio para o Marechal. Toca de lado para o goleiro. Falta 20 segundos, tocou, chutou. Fora. O técnico do time do Barcelona deu uma mijada. O Arquilino Lopes.
em cima do Jonathan. O Rivão toca de lado. Lá vai Mikel com a bola. Passou o Rivão. Tem a chance. Tem a chance. Tira o Barcelona. Lateral. A torcida do Barcelona vai à loucura. Olha de longe, batida. Final de jogo. Vamos para as penalidades. Vamos ver o que, que dá agora nos pênaltis. Marechal 2, Barcelona também 2. Um baita jogo. Três cobranças agora para cada equipe. Vamos ver no que vai dar. Mais um jogo, segundo jogo da noite com pênaltis. Vamos ver o que acontece aqui hoje nessa noite. Agora é pênalti. É pênalti. Vamos observar o que está acontecendo aqui no banco do Marechal. Para a batida vai Juliano, Mica e Choco pro lado do Marechal. Vamos ver aqui como é que tá a concentração do Barcelona. Conseguiu bater aqui, lutemos, agora nós vamos até o fim. Olha aqui, presta atenção, olha o que tem aqui. 2-0, não jogamos bem, não tínhamos que jogar. Mas assim, na superação nós fomos, na superação nós bateu. Então na superação nós fomos. Aqui, ó, nós vamos ganhar esse jogo aqui. Aí o povo vai ter ontem, foi treinado até a 1 hora da manhã. Será que esse cara vai tomar? Tá aí as coordenadas do técnico do Barcelona, Arquilino Lopes. Dá pra batida do pênalti agora. Vamos ver quem é que vai bater o pênalti pelo lado do Barcelona. Agora os atletas vão bater o pênalti da equipe do Barcelona. Barcelona. Vamos ver quem vai pro pênalti. Confirmado do lado do Marechal. Mica, Choco e Juliano. Mica, Choco e Juliano. Goleiro. O Rony. Goleiro é o Suzin. Goleiro Suzin. Vai pra batida da bola. Vamos ver aqui quem é que vai bater agora pelo lado do Barcelona, as cobranças. São três cobranças de cada lado. Vamos ver quem vai bater as cobranças aqui. 9, 16, 8, lá, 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 42. 42, vai pra baixo. 8, 2 tem que ficar fora. Eles estão em 12. Eles estão em 12. Os goleiros também? Não, aí tu sabe. Vamos então agora a batida dos pênaltis. Pênalti vai começar com o Marechal. O número 4, Mikael, vai para a batida. O goleiro que vai defender é o Lucas. Olha lá, preparou o Mikael. Vai para cima do Lucas. Partiu para a bola. Não autorizou ainda o árbitro. Vai autorizar o árbitro. Mikael se prepara para a bola. Lucas está na hora, vai batida. Gol do Marechal. Converte o primeiro Marechal. Agora vai para a batida. Leiton Blaut do Barcelona. Ele prepara ali. Leiton Blaut, camisa 10. Vai para a batida do Barcelona. Contra um goleiro experiente, Diego Suzin. Partiu de Cleiton, bateu! Converteu! Converteu! Eu achei que o Diego ia pra cima dele. Ele deu uma provocada ali. Agora a concentração dos atletas. Vai tirar a concentração. Agora vai pra bola o experiente. Choco. Camisa 11, Daniel da Silva Borges. Versus o Lucas do Barcelona, bateu, bateu! Mas não valeu! Não valeu! Não valeu o pênalti! Não valeu a defesa do Lucas! Não valeu, não valeu! Vai de novo! De novo, de novo! Ele se adiantou na bola, o Lucas!
ele fica louco, ele não aceita, a torcida vaia, mas é a regra, segundo a arbitragem, não pode andar para frente. Então uma nova cobrança, uma nova chance, o camisa 11, Daniel da sua bola de soco, mas Lucas tem a oportunidade de pegar de novo, pegou, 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 pegou. Pega a bola! O Lucas pega! O Suzinho agora tem que defender! E quem vai pra bola é o Kylon Borges! Ele jogou todo o jogo! Ele jogou todo o jogo! Erraram contra o Suzinho, partiu, bateu! Mais uma. Agora vai Juliano pro lado do Marechal. Ele vai enfrentar o Lucas. O Lucas já pegou um, pegou dois, mas um não valeu. Se errar, acaba. Se errar, acaba. E o Marechal vai pra casa. E o Barcelona continua. Vai partir Juliano. Ele tem um chute forte. Preparou. Vai pra batida, bateu. Feito. Gol. Agora o Suzinho tem que pegar, né? O Suzinho tem que pegar. E quem vai pra bola é o camisa 16, Jonathan Carlos Miller. Tem nome e sobrenome de craque, mas não sei se é craque. Ele vai partir, ele, o Suzinho. E tem que pegar. Pegou! Pegou! Suzinho pega o pênalti de Jonathan! Barcelona perde uma chance enorme de acabar com o jogo. Perdeu uma chance enorme. Perdeu uma chance enorme. E agora o Marechal com o Ronivon. Ele pode passar à frente. Pode passar à frente. Ronivon vai pra bola. Ele contra o Lucas. Partiu o Ronivon. Bateu na trave. Na trave. Novamente de acabar com o jogo. Tem a chance novamente. Se o Barcelona fizer, ele acaba. E foi, vai pra bola agora. Hunter Marujo, 42. Ele que fez o gol. Deu um passe pro outro. Ele pode decidir. Ele contra o Suzinho. Bateu. Feito! O Barcelona passa. E o Marechal. Tinha a festa do Barcelona lá. A festa do Barcelona, com a sua torcida. Aí que vai levar lá. Uma baita de uma jogada. Olha aí. Vamos falar com o Tadeu. Tadeu, tu não pegou os pênaltis, mas fez muita defesa no jogo. Fala como é que foi o jogo pra ti. Jogo pegado, jogo emocionante, não tem. O time dos caras tem que ter o respeito por eles. Campeão de tudo aí já dentro da cidade. Não tem nada a falar agora, sem explicação agora. Parabéns. É isso aí. Passo Barcelona e o Marechal fica. Fica na mata-mata. Isso aí. Olha a festa da torcida do Barcelona. A torcida do Barcelona faz a festa.